Mas tem um episódio que conecta a primeira de Maceió com a primeira de Curitiba, né? Lá há muitos anos atrás, Conta pra gente. há muitos anos atrás, né? Tinha um missionário americano aqui nessa região chamado Pettigrew, né? E ele foi designado pelos batistas, né, do Sul, pela missão, para mudar-se para Paranaguá. Porque lá em Paranaguá tinha um trabalho, não é? Que tinha sido fundado por um missionário independente, um homem de Deus, né? Que pegou todos os seus bens, era dono de armazéns no porto de São Paulo, de Santos, e ele vendeu tudo e pegou e se autofinanciou para pregar o evangelho. E ele foi para lá, não tinha ligação com nenhuma denominação e plantou 10 igrejas. Mas ele pegou várias malárias. E quando ele pegou várias malárias, ele falou: não vou conseguir sobreviver aqui. E então ele decidiu entregar essas 10 igrejas para alguém que pudesse, assim, continuar a obra. E ele convidou então os batistas e os missionários americanos para isso. Então a missão foi lá, avaliou as igrejas, fez aquela prova que a gente faz para receber uma igreja na denominação, e receberam as 10 igrejas na denominação e enviaram o pastor Pettigrew para lá. Tiraram aqui de Maceió e mandaram para lá. Tá? O pastor Pettigrew chegou lá, ele viu que tinha um campo missionário muito grande. E ele tinha um pastor, chamava Pastor Leigo, que não tinha feito seminário naquela época, né, que era Manuel Virgílio de Souza, aqui na primeira de Maceió, ajudando o trabalho que ele fazia aqui. E ele disse: vem para cá me ajudar. E Manuel Virgílio de Souza foi para lá e viajava ali naquele litoral, numa canoa, pregava o evangelho, fazia uma coisa linda, até que os dois decidiram que ele deveria subir a serra e plantar uma igreja em Curitiba. E Manuel Virgílio de Souza então sobe a Curitiba, né? E com a sua família, sapateiro, ele abre uma sapataria, com a sua família começa a pregar o evangelho na sua casa e nasce na casa desse homem a primeira igreja batista de Curitiba, e o primeiro pastor vai ser o pastor Pettigrew, né? E o evangelista, o pastor que estava lá desbravando, era Manuel Virgílio de Souza, que é o pai de um irmão muito amado na nossa igreja, que é o irmão Sofonias de Souza, que foi meu vice-presidente até pouco tempo atrás, né? Então, um homem de Deus, um diácono muito querido. Hoje ele já está mais velhinho, com algumas dificuldades assim de lembranças, etc. Mas a gente chega lá e começa a cantar. Ele também não é pregador, é cantor que nem você. A gente chega lá e começa a cantar um hino, pronto. Ele já canta junto, vai, lembra tudo. Então, assim, é um momento assim muito gostoso. Então, é uma conexão histórica legal entre as duas igrejas. E a igreja aqui de Maceió faz aniversário no dia 17, é isso? Isso. E a de Curitiba faz no dia 13 de maio. Então, tem isso, tem uma conexão aí bem, bem próxima. Hoje, né? Hoje é 13 de maio, eu tô aqui porque o meu pastor, né, que é meu filho Michel, me deu autorização, senão eu não podia. Antes de eu aceitar, eu liguei para ele: ó, aniversário da igreja, eu posso? Ele falou: pode ir, vai lá, pai, vai, não tem problema não. Obrigado, Michel.